Olha só, minha gente, termina daqui a pouquinho, às 3 horas da tarde, o período de inscrições para o vestibular da Universidade Virtual do Estado de São Paulo, a Univesp. São cerca de 5 mil vagas em mais de 180 polos. Priscila Andrade está no polo de Araçatuba, muito bem posicionada, para trazer os detalhes para a gente de como vai ser aí essa inscrição nessa reta final. Tudo bem, Priscila? Boa tarde. Isso mesmo, Casagrande. Excelente tarde para você, para o pessoal daí de casa. Olha, mais incrível, quem está focado em vestibular no nosso estado, aproveita feriado, aproveita um tempo que tiver para estudar, porque fica de olho no cronograma. E um deles termina hoje, que é a inscrição da Univesp, que é a Universidade Virtual do Estado de São Paulo. Como você disse, Casagrande, são mais de 5 mil vagas em todo o estado, só que aqui na nossa região, que compreendem 13 municípios, nós temos 375 vagas. Como é que faz essa inscrição, Priscila, já que termina hoje? Inclusive, termina às 3 da tarde. O candidato tem que ir pelo site da Univesp, que é vestibular.univesp.br, até às 3 da tarde. Pode se candidatar para alguns cursos, por exemplo, licenciatura em artes, matemática e pedagogia. Quanto custa? R$ 49,00. Quem pode fazer? Qualquer pessoa, porque não tem limite de idade. A única exigência é ter todo completo o ensino médio. Se não tem completo, pode ser ainda fazendo, mas desde que tenha concluído até o início das aulas, que começam aí no dia 12 de agosto. O vestibular da Univesp será feito no dia 14 de julho, mas até o dia 10, pelo site, eles vão disponibilizar os endereços dos locais, dos polos de apoio, que é exatamente em um deles que nós estamos, que é o polo aqui de Araçatuba, na escola do professor Fausto Perri. É uma escola normal, onde te disponibiliza estrutura para receber, para fazer vestibulares, só que mais do que isso, ele também funciona para quem faz os cursos de ensino à distância, por exemplo, aulas para acompanhar videoaula, para se reunir com professores. Isso depende de cada grade, de cada organização e cronograma dos cursos. Mas é importante frisar que essa modalidade de ensino à distância, ou seja, o EAD, está bombando no país. Há uma estimativa que nos próximos 4 anos tenham mais pessoas fazendo faculdade à distância, ou seja, em casa, do que presencial. Casa Grande. Tá certo, Priscila. Obrigado pelas informações ao vivo de Araçatuba. Vou quebrar um pouquinho o protocolo hoje, gente, protocolo do nosso jornalismo diário. A Priscila, para conseguir fazer esse ao vivo, fez um malabarismo que você não imagina, viu? Você não tem noção do que ela conseguiu fazer. Se o seu cinegrafista conseguir abrir a imagem, eu vou agradecer. Se ele não conseguir, eu vou pedir pro pessoal colocar depois no Instagram do SBT Interior os bastidores desse ao vivo. Ela tá se equilibrando ali para não cair. Olha só a altura que ela teve que fazer. Subiu na floreira, uma floreira alta, viu? Com mais de 1,5 metro de altura, se equilibrando da pontinha para não cair em cima do mato e para não cair na frente também. Tudo em busca do melhor ângulo, da melhor informação, né, Priscila? Ganhou estrelinha azul hoje, ó. Muito bem, viu? Fez direitinho para trazer informação para os nossos amigos de casa.